Fala, gurizada, beleza? Quarta-feira voltamos aqui com um videozinho explorador para você, que é um combo de criatividade indômita, né? Recentemente nós tivemos aí o Pro Tour, o retorno glorioso do Pro Tour físico, foi no formato Pioneer, que o deck campeão foi pelas mãos do Reed Duke. Um deck de criatividade indômita, muito parecido com esse, só que vai criaturas que nós não temos aqui na arena. Então a gente vai fazer um deck semelhante, que gira em torno da criatividade indômita, é 3 vermelhas mais X, eu destruo X criaturas ou artefatos alvo, e para cada permanente destruída dessa forma, o seu controlador revela o topo até revelar um artefato ou criatura e exilar aquele card, e aí coloca no campo de batalha. Então a ideia aqui é que a gente vai fazer isso em dois bichos ou dois artefatos nossos, e os únicos artefatos e ou criaturas que nós temos no deck é o Sábio das Cataratas, que é uma 2/5/5 manas. Toda vez que ele ou outra criatura que não seja do tipo humano entra no campo de batalha, eu posso comprar um card. Se eu fizer isso, eu descarto um card. E tem o Deus Gafanhoto, que toda vez que eu compro um card, eu crio um inseto azul e vermelho 1/1 com voar em ímpeto. Então a ideia aqui é fazer o seguinte: a gente faz o Criatividade Indômita, bota os dois no campo de batalha. Isso aqui é um deus, não é um humano, né? Então vai trigar aqui o Sábio das Cataratas, vai fazer eu comprar uma carta, e ao comprar uma carta, vai trigar o Deus Gafanhoto, vai criar um inseto, vai entrar no campo de batalha, ele tem ímpeto. Ao entrar um inseto com ímpeto, eu compro uma carta. Ao comprar uma carta, eu crio um inseto. Ao criar um inseto, eu compro uma carta, e assim sucessivamente. Todos os insetos têm ímpeto, então eu consigo fazer infinitos insetos. Na verdade, infinito não é, né? É a quantidade de cartas que a gente tem no nosso deck, porque a gente vai comprar cartas para criar insetos. Então a gente não pode nos automilarmos, né? Mas com 60 cartas é o suficiente para dar muito dano no nosso oponente com insetos voadores e impetuosos, tá? Ah, mas se eu sair com ele na mão inicial, não tem problema. Nós temos aí Profecia de Fogo, que eu posso colocar um card da mão no fundo do meu grimório e comprar uma carta, né? Desde que eu tenha uma criatura para dar 3 de dano. E nós temos Despertar de Valakut também, que é uma instantânea de 3 humanas que também é um terreno. Eu posso colocar no meu deck qualquer quantidade de cartas e depois comprar aquela quantidade mais um, tá? Então, combinho, ele é um combo semi-infinito, mas é assim que as coisas vão funcionar, beleza? Então, sem mais delongas, bora lá e vem comigo. Sim, meus amiguinhos, sim! Vamos jogar contra o Carneiro! Olá, carneiro, meu amigo, como estamos? Sim, queremos começar jogando e sim, vamos manter esta mão. Fazemos uma ilha para não dar trela do que a gente vai jogar, né? Olá, carneiro, tudo bem? Como estamos? Espero que bem. E já deu ruim o W. O W control já deu ruim, já deu very ruim para Dedéu. Simbora. Tem coisa para ciclar. Olha só que loucura, hein? Olha só que loucurinha. Que loucura. Mana vai. Fazemos aqui, descartamos aqui. Anula. Veto de Duvim, perfeitamente. Drow! Mutavault! Fazemos aqui mais uma vez. E passamos a vez. Obrigado! Terminar turno. Obrigado, carneiro. Faz o Teferi. Ah, não quis. Não quis fazer Teferersons. Tá bom. Deixa eu fazer isso daqui. Vou passar a vez na maciota, na tranquilidade. Ah, dilúvio de memória. Fez, vai. Tá feito, irmão. Tá contigo, brilha. Brilha, carneirinho. Brilha. Essa arte aqui que eu nunca reparei. Que coisa maluca, né, mano? Uma pessoa aqui ameaçando matar outra. Isso aqui são os olhos de alguém chorando. Oh, meu Deus.
Oh, papai do céu! Meu turno. Sorte inesperada. Bom jogo por quê, amigo? Calma. Ah, agora é bom jogo. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. Aí é bom jogo mesmo, né? Aí é bom jogo mesmo, né? Aí é bom joguinho mesmo. É, realizar ação, com toda certeza. Ô, carneiro! Foste combado, carneiro! Agora que eu me dei conta que a gente tá numa melhor de três sem side. Ai, carneirinho, carneirinho, carneirinho. Ah, tudo bem. Galera, que reclama que eu faço melhor, que eu faço melhor de três, mas tipo, eu nunca faço direito. É, imagina que como a gente não tem side aqui, a gente tá jogando duas vezes contra o mesmo deck. Tá, vamos fazer de conta. Vamos brincar assim? Aí vocês não me xingam, eu faço conteúdo, todo mundo fica feliz, tá? Então, vamos fazer dessa forma. Oh yeah! Carneirinho, carneirinho, carneirinho. Carneirinho, carneirinho, carneirinho. Eu sou um musicozinho, né? Musicozinho que chama. Vamos ver essa mão. Booligan. Booligan. Mantém. Vaza. Vaza. Booligamos a 5. É o que temos. É triste, mas é o que we have. Mana vai. Eu até ia brincar de transformar isso aqui num bicho 2-2, mas ele pode ter a marcha, né? Aí a marcha me quebra no meio. Sim! Bana vai. Baninha vai. Impulsamos. Impulsamos. Sede, hein? Sede, hein? Passei. Eu paguei 2 de vida para fazer em pé para jogar em volta de sensor. Só por isso. Fábula. Torcendo pra vir uma lente agora? É. Deixa eu tentar fazer isso aqui. Impulsamos. Recifilis de Chive. Mana vai. Bana vai. Se você quiser fazer a Imperatriz aí, eu teria sugerido que você tivesse feito em resposta ao meu impulso. Tá bom. Vá lá. Vá lá, meu amigo carneiro. Quem será carneiro? Quem será carneiro no imaginário popular? Tá bom. Fabulinha, fabuleta, fabulosa. Vetinho, tá bom. E aqui ele pode ter a marcha branca, né? Não teve, beleza. Foi a 18. Pode fazer agora o Teferi, aproveitar que a gente tá tapadinho. Pagou vida. Teferi. Teferi pra quê? É pra deixar o absorver aberto, né? Porque vai desurar 2 manas agora. E aí a gente pode fazer assim. Descartando AK. E aí ele vai fazer o absorver.
E eu vou dar um fazer desaparecer. E nós. Ai, gente. Desnecessauro isso, viu? Eu acho que aqui gave bad, né? Gave bad aqui? Se paga gave bad, hein? Vai fazer um já sabia. E eu vou conceder. É isso aí. Vamos jogar sem side contra o carneirinho. Era, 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 era. O meu forte é a rima. Jogar primeiro, bora. Essa mão tá meio maluca, né? Tá bom. Tiramos o surto. Eu tava ali. Ela também estava ali. E ele tem sensor. Ele tem sensor, time. Porque a prioridade foi para ele. E ele só pode no turno 1. Opa! Opa! Obrigado! Será assim? Dunscar? Impulso flametório. Combate. Batemos. Tesourinho. Pimbo do Rodrigo Gorducheta. Aqui. 1, 2, 3. 1, 2 com dois bichos. Até posso fazer, mas ele tem. Pode ter 1 milhão de coisas, né? Rajada do Wester. Botando no fundo o token, que delícia. Que bonito. Fazer mais uma. Se tiver veto, ele tem o veto, né? Obrigado. Não teve o veto. 1, 2, 3, 1, 2. Fazer isso daqui, passar a vez. Ah, agora. Jocapisco! Jocapisco, carneirinho! Passamos o turno. Tá. Impulso. Descartar dois cards, eu quero descartar você. Obrigado, Arena. Obrigado. Bati. Toin, toin. Aí a parada agora aqui é a seguinte, time. Se ele tiver global. Ele tem global, tá ligado? Ele tem global. Tá. Tá bom, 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 tá bom. Lá se vai nosso berecoteco. Não há problema. Ele pode fazer terreno e farewell, né? Terreno e farewell é uma coisa bem possível dele fazer aqui. Vamos fazer isso aqui. Sorte grande me parece adulto. 1, 2, 3, 1, 2. Vai sobrar ali. Vamos ver se ele anula.
Vamos ver se ele dá um veto aqui. Um anulo aqui me parece adulto. Vamos puxar aquele counter maroto. Puxamos o counter maroto, perfeitamente. Mas... parada aqui agora é a seguinte, amigo. Parada aqui é a seguinte. Não tenha veto. Tem um já sabia, pelo menos. Tem um já sabia. O combinho em cima do carneiro. Ah, papai. Calma, gurizada, calma. A gente vai voltar para o melhor de um, tá? Nós vamos voltar para o melhor de um. Fiquem tranquilos, fiquem de boa, fiquem relaxados, fiquem suaves, tá? Pera aí, procurar partida. Melhor de um. Pronto. Sim! Gezei! Olá, Gezei! Tudo bem? Como estamos? Nós jogamos primeiro e eu gosto dessa mão. Me parece adulta. Nós mantemos. Eu vou fazer montanha, porque se ele vier de mana elfo, a gente tem o surto, né? Nós temos o surto com a cera. Será um mirrorzinho? Será um mirrorzito? Será se? Será se cesse? Vamos ver se ele vai fazer um fazer desaparecitório. Não fez o fazer desaparecitório. E não matou meu token. Veja só você. E aí? É um mirrorzinho. Eu quero descartar. Você? Talvez? Não. Se houver dois ou mais cards de coisa. Putz. Vamos bater? Toin. Haja vista. Não, peraí. Haja vista a possibilidade de ser um mirror, eu me sinto meio que na obrigação de fazer isso. Manja? E aí eu preciso comprar um terreno e uma criatividade indômita, né? Terreninho. Criatividade indômita. É, aqui, ó, o mirrorzão, ó. Mirrorzão da massa. Mirrorzão da massa! Sorte grande, sorte grande. Jocapisco. Jocapisco, Benedicto. Legal esse tesouro, mano. Que legal esse tesouro. E aí? E aí, e aí, e aí? Olha só, agora eu só preciso de um terreninho. Mata, mata, mata. É isso que eu me refiro, é aí que eu me refiro. Sim, por obséquio. Olha aqui o que nós compramos, meus amigos. Olha aqui o que nós compramos, meus amigos. Ah, e ele vai ter o removal, né? Não teve. Gessei, obrigado pela sua participação. Combamos no mirror, combamos no controle. É uma loucura. Uma loucura, loucurenta, loucurosa.
É sobre isso, time. É sobre isso. E aí, nós vamos fazer mais uma, né? Vamos fazer mais uma? Bora fazer mais uma, bora lá. Oh yeah! Luxião! Luxião! Essa mão. Essa mão tá legal. Mana vai. Iorion. Iorersons. Ai, Cizi. Que saco. Mana vai. BW Iorion, mano. What the porra is that? What is that? Vai lá. Compra três cards. Compra não, vai. Compra não. U-tererê. U-tererê. Passei. E aí eu vou comprar três cards, tá ligado, irmão? Você tá ligado? Só não me dá Cizi de novo, velho. Pelo amor de Deus, não me dê um Cizi de novo. Subiu Iorion. Vamos descartar duas, não, voltar e comprar três, whatever. Tá. Sorte inesperada, mano. A gente pode fazer um terreninho aqui e passar a vez e ganhar na próxima, né? Porque dificilmente ele vai. Ok, ele pode. Ele tem que ter dois Cizes na mão, né? Dois Cizerentos. Opa. Tá bom. Ah, ele pode ter removal. Capisco. Dois, três, um, dois. É, um, dois. Aqui e aqui. Faltou uma maninha. Opa, resolveu? Que delícia! É isso aí. Nós vamos combar. Ok, Luxião, muito obrigado. É, né? Combamos. Ah, deu para mostrar o comecinho do combo, mas o oponente concedeu porque ele não queria. Ele não é a favor da produção de conteúdo, tá? Então é isso aí, gurizada. Jogamos uma melhor de 3 sem side contra o W. Jogamos um Mirrorzinho, jogamos contra um BW e Orion que ficou a ver navios, né? É isso aí. Espero que vocês tenham gostado do nosso dequinho de combo em plena quarta-feira. A gente se fala. Ah, sim, curte, comenta, compartilha, se inscreve, dá aquela força. Manda um hashtag beijo na sua bochecha. E um grande abraço. E até a próxima.